Travei. Nossa, velho, meu Deus do céu, cara. Volta aqui. Jesus amado, velho. Ai, que susto! Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Para você que está procurando service para a nova quest Primordial, apresento o time de service do Mat Show. Com mais de 800 services de Soar feitos em todo o Tibia. E agora com a nova quest Primordial. Tá esperando o quê? Garanta já seu novo item bis. Contato logo abaixo via WhatsApp ou Instagram. Ah, que escorrer, mano. É que quebrou. Ah, morri. Mano, eu falei que tem que pôr a porra do drop stand aí, velho. Cara, eu não sei o que eu fiz com esse cara, mano. Na moral, só agoniza, coitado. Mano, olha o que eu fiz com esse cara, viado. Falou, humilhado, mano. Humilhado. Matei, não, triturei. Eu cuspi, catarrei. Showtime, olha o que eu fiz com esse cara. Meu irmão, eu botei pra engolir leite, mano. Foi. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And
Obrigado. Ah, morri, caralho! Era pra dar o tamo. Aê, antílope, bagulho. Ah, não sabia que você ia vir. Oh, não, mas agora eu nem coloquei ainda. Calma. Cadê? Começa com uma letra C, né? Caraca, que da hora, mano. Da hora, né? Aí, pessoal, tá aí, ó. A duas patas da montaria em servidor retro, hardcore e PVP. 26 mil Tibia Coins. Comprado por EK Full Skill. Cara de ferobra. O EKBinho. Vem cá. Fechou? Tamo junto? Então, fica aí pra todo mundo aí do pessoal da Ursinha Clips e todos os outros canais. Vários nada. Nossa, nenhum. Eu peguei bastante coisa aqui, assim, azulzinha. Olha o povo bicando, mano. É, agora vem a coisa mais chata. Ah, olha essa putaria, né? Cadê o bicho? Dale, cara. Ah, moleque. Chupa. Hardcore é a praga, porra. Ah, não usou. E não usou o dinheiro, mano. Forjou o tier 3 e voltou 20k pro pai. Chama, moleque. Cagado. Chupa, sociedade. Nossa, não, cara, eu conheço bem, moleque. Não tem como dar errado isso aqui, velho. Pode clicar? Vai, você que manda. Tá clicado então, pai. Você fui. Aí, porra, confia, viado. Eu tô te falando que caraca, vai dar bom no bagulho, viado. Meu Deus do céu. Viado, não, nossa, tem como. Mano. Olha isso aqui, moleque. 5 streak de sucesso. Não tem como dar errado, viado. Não tinha como dar errado, viado. O dinheiro nem é meu, eu tô me cagando todo. Agora eu posso te jogar aí pra dona, porra! Bora! Muita grana, VLP. Ai, meu coração. Yo solo pura élite, pura gente que juega cabrón, ¿sabes? No acepto a nadie más que pura élite. Y traer pura, pues pura élite. Puede ser que sean pocos, pero es pura élite. Y cobrar Gil Banks de 100 coins. Eso yo estaría, me gustaría hacer ese error. A ver, güey, ¡no mames! Uy, ¿qué? No me jodas, tú.
A few moments later. Una línea me guapa, pero corta la idea, es trape de monster y luego corre, güey. Es que dura muy poco el tiempo, eso hace una línea, güey, que realmente no voy a poder ni correr, güey. ¿Sabes? O sea, es como hacer una línea de Magic Wall aquí, güey. Donde realmente, güey. Mierda, güey. Ese era el llámame. Ya no puedo salir. Al lado del turco, güey. Ya no puedo salir, güey. Ese era el pequeño pedo, güey. Ese era el pequeño pedo, güey. No mueras, voy a gastarme hasta la última puta, güey. Hasta la última puta me lo voy a gastar, güey. Mal consejo, la verdad, muy mal consejo, güey. Cago en la puta madre, güey. Güey, ya casi lo perdí. Es que me quedé sin refil, cabrón. Qué poca madre, güey. Nada más se fue un poquito más. Puta, eu fui pegar água. Os caras querem me matar na UE aqui, ó. Os caras querem me matar na UE aqui na aberta. Corri. Nossa, eu dropei a Bake, velho. Nossa, ainda bem que não deu pros meus itens lendários, tá? Caralho, mano. Nossa, mano. Eu juro pra vocês. Caralho, mano, que sorte que não dropou nada, velho. Do meu set.